Renata começa a descobrir a verdade sobre quem realmente é Augusto. Em Quando Me Apaixono, Renata acha que Augusto é um grande amigo. Além disso, ela pensa que ele é um homem bom. Porém, em breve, ela vai começar a descobrir a verdade sobre Augusto. Nos próximos capítulos de Quando Me Apaixono, Renata estará na fazenda de Augusto, quando Paulinho aparece. A criança diz para Renata que está procurando seu pai. Ela então pergunta para a criança quem é o seu pai. Paulinho responde que é Ezequiel. Renata se encanta ao saber que o menino é o filho de Ezequiel e Alzira. Ela pergunta por que ele não está na aula. E ele diz que é porque não teve aula. Renata diz que não acredita. Paulinho estará ali conversando com Renata, quando de repente escuta a voz de Augusto. Ele se assusta muito. Renata tenta acalmá-lo, mas ele diz que tem que ir, porque se o patrão vê que ele está ali, o mata, porque não gosta que ele vá até a fazenda. Renata então tenta segurar Paulinho, mas ele vai embora. Augusto então aparece e pergunta com quem ela estava falando. E ela diz que estava conversando com as uvas. Após esse acontecimento com Paulinho, Renata vai começar a descobrir toda a verdade sobre Augusto, pois ela pensava que ele era um homem bom, mas se uma criança treme só de ouvir a voz dele, é porque tem alguma coisa. Ficando mais tempo na fazenda de Augusto, Renata logo descobrirá que ele é ruim, porque não é fácil fingir ser bom o tempo todo, quando na realidade é uma pessoa má que só pensa em si própria. Quer saber mais sobre tudo o que vai acontecer na sua novela favorita? Então se inscreva aqui no nosso canal, deixa o seu like no vídeo e ative as notificações. Até o próximo vídeo, noveleiros!